dia, pessoal. Tô dando uma volta aí de Temproso, indo trabalhar. É o som de agora é o som de Digimon. Digimon aí marcou minha infância. Digimon e Pokémon, a primeira temporada, foi muito, muito legal, assim. Gostava muito do design dos Pokémons e dos Digimons, e a história era muito, muito legal, a trilha sonora também, que é não muito diferente dos outros animes que eu assisti, porque todos que eu assisti são show de bola, tenho que dizer. Eu não tenho nenhum dado pesquisado a respeito agora dos Digimon e do Pokémon, mas eu acredito sim que foram as melhores séries, foram a primeira temporada foi a melhor, né? A segunda e a terceira, não sei se... Bom, minha opinião pessoal, né? Eu não sei se é porque eu cresci também, né? Mas eu tive a tendência de gostar da primeira temporada e da segunda. Onde tinha a primeira do Pokémon que tinha o Ash lá, que todas têm o Ash, né? Mas... diferente. Agora vamos então pra Dragon Ball. Dragon Ball passava no SBT, se eu não me engano, na época. E tinha o Fly. Eu não sei se foi paralelo ao Dragon Ball. Mas o Fly era um desenho muito legal também, né? Era um desenho muito parecido com Dragon Ball. Tanto é que eu não pesquisei nada. Tô bem desatualizado a respeito dos animes e do próprio Dragon Ball, que eu sou fã. Até que vai sair agora, Dragon Ball já saiu, né? Tá nos cinemas. Dragon Ball Z, a ressurreição de F. Maravilhoso. Provavelmente deve ser maravilhoso o anime. E Dragon Ball, pra quem não sabe, quem quiser pesquisar mais a fundo depois, a história é baseada no Menino Macaco, né? Da história do... uma história tradicional lá do Japão, que é um mito, uma mitologia deles lá, onde é um macaco, ou um menino macaco, eu não lembro bem certinho, ele é igual o Goku, ele tem um rabo ali, claro, são, né, menino macaco, ele tem o bambuzinho dele que cresce, e baseado, né? Aí, tanto aqui Dragon Ball, ele teve uma mistura de dois gêneros que o Akira buscou, era o Dragon Boy e o Dragon, não me recordo o nome do outro, é que ele fez a soma dos dois nomes, dos dois animes que ele fazia, ele tava cansado, que era um anime semanal, e resolveu fazer Dragon Ball, né? Dragon Ball Z. Dragon Ball Z, essa luta de Freeza durou 4 horas, a luta mais duradoura de todos os animes. Luta, né? Se eu não me engano é 4 horas, se não for eu corrijo na descrição ou na própria observação do vídeo. E é engraçado que hoje eu tô com 26 anos e quando eu vejo a abertura do Dragon Ball Z, que é agora tocando a música do Dragon Ball Z, cara, parece que eu tô, sei lá, parece que eu voltei a ser criança, sabe? Muito legal sentir assim o Akira Toriyama, é um cara muito inteligente assim, né, cara? O anime que ele produziu, Dragon Ball, nossa, marcou a história, né? E no Brasil, com o dublador Wendell Bezerra, que interpretou fantasticamente o Goku, ao lado do dublador do Vegeta, que é o... é o Rabelo, se não me engano, o primeiro nome eu não lembro agora. O dublador do... não sei se é Adriano Rabelo, agora eu não me recordo do dublador do Vegeta. E engraçado que a voz do Goku... o Wendell Bezerra é um cara que interpreta muitas vozes, né, perfeitamente. Fez o Jack Chan, o Bob Esponja e o próprio Goku, entre outros, né. Eu não sei como é que ele consegue, eu consigo ter com essas imitações. Eu sou fã do Wendell Bezerra.
faz, né? Bom, sonho. Vamos soltar o cara. Mas é do louco, é difícil fazer. E temos o Dragon Ball Z, a Saga Buu, né? Foi interessante também, foi legal. A evolução, a transformação do nível 3. Ah, o Gohan se tornando bem nerd, digamos assim, já era, né? Só que ficou do lado a força que ele tinha, né? Porque na série Dragon Ball, eu não sei se é no Z agora. No Dragon Ball Z, na fase Cell, o Gohan ele é super forte, é mais forte que o Goku, né? Mas aí ele, no, na fase Buu, ele tem a aquisição daquela espada, né? Se eu não me engano, o Gohan na série Dragon Ball, na série Dragon Ball Z, se eu não me engano, eu não tenho certeza absoluta, mas devido ao treinamento que ele teve lá no mundo dos Kaios, eu acredito que ele deve ter se tornado o personagem mais forte do planeta ou do universo, exatamente. Porque a espada dele quebrou, né? Mas ele ultrapassava os poderes do Goku nível 3, né? Se eu não me engano, me corrijam depois, caso esteja errado. Tô falando algumas coisas que às vezes eu não me recordo muito bem, faz tempo que eu tô fora da área, mas eu gosto sempre de estar pegando uma pitadinha ali, uma pitadinha aqui, mas focadamente tô fora por enquanto. Aí tem o Dragon Ball GT, né? Dragon Ball GT fazendo o Goku virar pequeno, por quê? Porque o Goku era um cara muito forte, muito poderoso demais. O ser mais poderoso do universo para equiparar ele era a Frieza. Os outros foi Cell que foi criado, ele não é um ser natural. O Majin Buu, ele é um demônio, foi despertado. Então, por isso que o filme Ressurreição de F, ele volta Frieza, porque Frieza foi o maior inimigo real de Goku, né? O maior inimigo que existia no universo. Então, na fase GT, o Goku vira pequeno porque ele era muito poderoso, né? Foi uma forma, não foi uma produção, acredito que não, que eu me lembre, não foi uma produção exclusiva do Akira, né? Mas foi bem legal também. Mas eu fico com a série Z do Freeza até a fase do céu. Foi uma da melhor série, né? E as músicas do Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT foram bem interpretadas, né? Foi bem legal, fechou com a melodia e a letra ficou bem bonita, né? É bem tocante. Quase fechando aí 10 minutos, pessoal. Começou a chover. E o dia tá nublado hoje. E vamos ver que música vai vir agora. Não tô olhando aí pro rádio pra ver. Essa é a música do Dragon Ball Kai. Dragon Ball Z é remasterizado, né? Eu assisti poucos episódios. Esse, o Vegeta teve a voz modificada, né? Eu no dublador do Vegeta, eu tenho que me recordar bem o nome dele. Mas foi mudado. Olha, não sei, sabe? Sei lá, sabe? Não sei. Tava tão legal, né? O Vegeta era tão, né? Não menosprezando um outro dublador. Mas a sequência deveria, a sequência, a remasterização ali, eu acredito que deveria prosseguir com o dublador original do Vegeta, né? Ali, eu não sei se mudou outras vozes, se mudaram outras vozes, né? Mas a do Vegeta foi uma perda significante. Então, se não me engano, é o Adriano Rabelo, não lembro, estou esquecido o nome do dublador do Vegeta. E, inclusive,